O quê? Até que ele sacou a biotoxina. Fogo. Quer isto? Isto é muito bom. Já agora, antes de ver, vou ver se isto. Eu quero fazer um segundo andar. Mas o que é que eu tenho que fazer? Vou salvar, já tem campo. Vou salvar, vai marcar. Ok, preciso de desbloquear. P
É, lindinha. Pô, tava vendo. Vamos meter isto aqui. Anda, passa. Já tá. Tá bom. Vou ter que começar a fazer uma plantação. Mas primeiro de tudo vamos colocar madeira. Este é todo. Madeira. Escadas, escadas, escadas. Já agora vou fazer. Nem madeira para as escadas tem. Ah, fibra. Fibra aqui. Bem. Não, almofada.
Diga, mano. Esta coisa desliga-se. Olha, canto. Diga. Ainda não, tá. Benfica voltou a ganhar. Isto aqui é novo. Ganhar. É novo para o Benfica. Não é o, é uau. Ganhou. Já vai em 35. Já são que horas? São 9 ainda. Que é? Okay. Tão bom. Ah, já vão de 51, então vamos 52. Três níveis e já tenho aqui desbloqueado. Vamos ver o que é que eu desbloqueei já, mestre. Mapa de guerra, vou fazer esta coisa. Todos a dar.
Foi que o Rafa foi expulso. Foi, olha este aqui. Bem. Pois. Eu sei que jogamos futebol de 9 em campo de 7. Só podiam estar a brincar connosco. Levámos um gol nos últimos minutos. 2 igual. Ai, mas o que é que eu fiz isto? Eu sou tão burro. O que é que fizeram aqui? Não é aquele sítio. Qual sítio? Não, não é aquele sítio que se não percebeu. Não sei qual sítio que estás a dizer, mas... Diziam se tens onde eu estava a sítio, disseste, não é que... O sítio onde eu costumo ir, onde eu tive de ir... Calma, agora não me tiro, não dá para contar. Mas onde eu irei... É ali onde... O sítio tem... nas pedras ao lado do rio... Não, onde eu fui? Mas qual? Aquela em que eu morri para o basilisco? E depois fui parar um alfacar aqui... Mas... Se for essa... É daquele lado... Mas não, não é lá que se for, não. Eu acho. Quem sou eu para constatar problemas? Mas vai. Já vou ver. Ok, nas pedras quando for para o server. Quê? Mas vens para o server? Vens para o server, Dionísio? Responde aí. Olha, Dionísio, olha o que é que eu descobri. Fazes isto, depois fazes isto. Tauas. Tenho ali o doido e cruza de mar. Estás a ver? Bem bacana, bem fixe, é bem louco, ilegal, ainda tenho que falar com... Ah, mas ainda não disseste? Ainda não falaste? Oi, fogo. Aqui ao João. Então João, perderam o torneio. Mesmo assim tiveram que perder contra eles. Por isso. Vocês não ganharam o jogo. Mas era quem? Eras tu, o Rafa e quem? Ah, o puto, então estão à espera de quê? De ganhar? Ganharam a semifinal porque eles saíram. Aí vai para estar bem barulho na minha live, mas pronto, já tirei. Pois parece que sim. Oh Bruno, aquilo, aquele texto é até às 10 de hoje. Já eu vou fazer agora. Então faz agora.
Afonso, tens de fazer agora. Pausar o coiso e fazer agora. Quem é que entra na live? Quem entra na minha live fica só sabendo que eu já volto. Vou só fazer ali o meu teste. Bruno, na opinião não é muito difícil, pois não. Vá, Afonso, vai lá fazer. Deixa eu agora. Ah não, ainda posso... Oh, Afonso, tens até às 20h30. 20 minutos. Senão depois eu vou ficar. Ah, também se entregar que é um atraso. Não importa, entrego hoje. E ó, Afonso, já não sabes isso. Ok, isso sim. Madeira. Ó, João, então não vais comprar o posto. Mano, ó, João, só estou a explodir isso à boia. Ó, 7€. Que eu jogaste. Só vi o jogo aí lá para a maré, não sei o que é que vejo agora. Ô João, porque é que não curto? Diz lá. Não tem base aí. Gostas das cores? Olha, oh João, diz logo porquê. Há uma justificação concreta. Estás a brincar ou estás a falar a sério? Sim, tu és um mentiroso, pá. Estás a falar a sério. Tu que não mandas print? Se a última vez tivesse sido a sério, quem me mandaste? Se a última vez tivesse sido a sério, porque é que me mandaste print? Oh. Mandaste do Champion, isso aí. Até eu. Então eu quero a print do Champion 2 Divisão 3. Divisão 3. Mas eu quero ver aí Divisão 3. Aquele vasto gol. Bruno, perto. E daí? Faltam 7 segundos. Já viste lá que eu já os RCL.
Olha, gol. Gol. Aí a ganda sentou. Eu espero que tu dissesse não, yes. Não, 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 manda só para mim. Não precisas de gabar ou precisas de gabar para os outros? Pois ainda hoje quero ver o campeão 3. Como tu dizes que vais chocar. Aí, mano, já estou. Tô... Já, mandai foto então. Que é isto? Que é isto? Mas que raio de foto é esta? Não, a segunda, a segunda. É, eu mal consigo ver até aqui o teu nome. O quê? Zona rural, urbana. Só acredito quando vir. Então, campeão 3. Campeão 2 até eu chego com uma perna às costas. Ah, é, então isso é bem fácil. Eu no trio, tenho de jogar 20, ganhar 5 partidas para subir uma divisão. Não, não joga, acredita. Acredita. Champion 2. Não. Champion 2 no Richa, não é Champion. Estava a dizer Champion 2. Não, não joga. Ah, igual aos do Champion, que jogam no trio. Obviamente, vai para estar aqui. Disseste sim. É igual, pois, é isso que eu estou a dizer. Não joga igualmente bem aos que jogam Champion 2. Na boa, eu jogava aí na boa. Se tu consegues. Também, se tu consegues, eu jogo. Não, não sei como isso aí é uma seca. Ficar ao mesmo por ficar Champion. Eu disse que ele falou, não há nada, não quer dizer que jogue bem aqui, Deus, ele comeu. Velho, já o Bruno é como se falar meio. Olha, quem foi o pão? Ok. Acabei. Para estes, sempre a pedir para entrar e sair, entrar. Sim, mas o João, o segundo gol que só foi gol. Porque lá o defesa quis ficar a olhar. A falta era para o Marítimo, não era para o Benfica. Até os comentadores da Sport TV vão dizer isso. O quê? Ai, tu para inventar és o maior. Bruno, está a perder. Claro que é, estás a dizer que os lagartos porque disseram isso. Madeira, é, palha. Era para o Benfica, eu sei que o Benfica merecia ganhar, aqueles gajos não fizeram um cu, vocês tiveram 70% de posse de bola, mas aquilo para ganhar aquele gol é que foi injusto, não estou a dizer que ele não precisa ter ganho. É que o Marítimo só quis jogar futebol quando estava a perder nos últimos 10 minutos, porque
Estava ali parado, no ataque. Atacava com 3 jogadores. Vai, posso subir aí, então, os gajos é que são um bolito, Viti. Eu disse. A jogar nada. Sim, mas também não foi assim tão especial para ser que... para nós. Eu vou lhe dar aqui. Mas estava aqui também. Estava aqui. O quê? Prata 2? O quê? Diz lá. Estou a dizer a verdade, já estou unido. Yeah. Se calhar melhores. Tu, só se for no lixa. No lixa, sim, eu também acho. No lixa e no dia de neve e no drop shot. Tens razão. Aí és bem melhor que eu. Bem melhor, nem isso, mas. És melhor. Aí eu olho a minha crosta. Já tem pele móvel no vinho de folha aqui. Mano, óbvio. Isto deve estar bué crostas no vinho de calças. Bem, eu já volto. Alguém quer ir dia de neve? Ou algum modo do Rocket League? Ah, vocês são tryhardas, esqueci. Olha, foi o mesmo caminho, que olha-me um gajo 84. O Analdo é bom. Quanto é que o gajo vale? 50, 30 mil coins, já é bom. Tá bem. Vieste? Cai não. Voltei. Eles se calhar olham para ti também da mesma forma que tu olhas para eles. Este gajo aqui não sabe jogar, pá. Eu não tenho mais. Eu? Ah, mas isso foi certo. O Smith hoje é que não jogou, não. Não, mas... E o Antônio Mendido, certo?
mais que certo. Ainda está a subir o torpor. Uau! Isto aqui é bocado, isto ainda está a subir. Isto ainda está a subir e está a coisa ainda. Já de novo. Mano, esquece, isto já está bom. Eu nem vou estar aqui mais tempo, estava aí. Oh, vocês estão na minha live ainda? Não, já ninguém está na minha live. O que é que eu preciso? Ah, preciso de... Thank you.
E quem é que está na minha live? Nem sei. Não é nenhum de vocês, pois não. Uau, estou a fazer polémica para o Cavani e depois para o Mega. Até que não vejo, mas falta só mais um. E... mais um nível. Ai, estou quase a subir. Zés, estou quase a subir. E vou ter a tiro. E já vou poder usar a tiro laser. Já vou usar a tiro laser. Ok, vamos lá. Anda lá, só um nível. É descendo a pedra, não é? Anda. Vai, eu vou matar um bichinho e tu sobes um nível. Vamos! Subi! Vamos! Ok, agora é desbloquear o... Anda, como é que é aquilo... Ai, Jesus. Agora eu já vou poder usar a tirolesa. Olha, fabriquei-te. Mas primeiro, antes de já desbloquear isso, vamos já poliar motor. E vamos lá então desbloquear. Opa, esta coisa... Ok, e agora o que é que eu vou fazer? Isto. Mano, tu és isto. Vê só peço. Ah, se ela disparar certo também dá jeito. Agora não vou desbloquear mais nada e agora é esperar que este gajo dome. Ok, 99.7. Bora lá. Eu vou deixar isto aqui. Mano. Aquela assim, outra comida. Olha lá. Ó. Oh. Vamos ver por aqui. Vou estar aqui. Ele tinha até quanto? 75, 74. 72. Eu não acredito nisto. Era os 70. Taming sucesso. Este aqui vai ser o... Trolha. Ouvis barulho? Trolha. Não. Eu estou a dizer este gajo, como é o gajo que parte a pedra, vai ser o Trolha. O que é que isto tem? Ah, e ó peixe. Não sabes o que é um trolha? Calma, calma. Tira isto. Estes teammates são bué da noobs, mano. Quem é que está na live, Zés? Mete aí coisa. É para eu saber. Peixe, não sabes o que é trolha? Tá, trolha é de... Tira a bola daí. O trolho é o pedreiro. Não sabias? O mesmo de sempre. Pois é, olha, tu deixa que eu... vai estar cá sempre. Quando eu já tiver um milhão de subscritores, já for ali. Tu és daqueles que vai estar aqui, depois eu vou ver tu a comentares. Tu é, dá-me atenção, viu? Aquele ali. Merece o meu respeito. Deixa lá ver o que é que disseste. Nice server.
I guess. Mas quem é este gajo? Sei, mas tu queres ver o meu server, se quiseres? Está aí. Ó. Podes ver à Estás a vontade. gozar? E este gajo tem um aimbot do caraças, 695. mano. Ele Já chuta na agora, bola e é dia gol. 25.039. Pois, eu também não sei. Jogar Rocket, isto é tão mau. Ninguém, não tem nada para jogar, mano. Ninguém quer jogar FIFA, ninguém quer jogar Rocket comigo, ninguém quer jogar Fall do GTA, ninguém quer jogar Warzone. Você não joga um Warzone, você não. Ok, mas oh peixe, o que é que estás a dizer? Vocês, mano, ninguém joga comigo, vocês são só jogar o mesmo jogo de sempre. Porquê não jogas Marca? FIFA? Ei, Pois mas tu devias ir comprar vamos arco, jogar sozinho. compra, olha, hoje é o último dia. Está o Era mais boa, tipo. barato. 80% de desconto. Quem não quer melhor? Devias comprar. Depois compravas logo o Season Pass e Alguém quer tinhas. GTA corridas? Passas. Oh, Fosso, já acabaste o texto? Copa está aí. Oh, faz que é. Pois é, E doido. fica ouviu a minha voz meia hora depois. Doe de cruz. Ah, este gajo. Nem sei como é que se dá. Ok, couro. Não tenho ainda coisa, vou já farmar. Pedra tenho. Fibra tenho até dizer chega. E agora vamos lá formar um pouco. Só de fazer flechas. Vou buscar aqui fibra. Não tiro, moto. Aqui uma pessoa. Ó João, estás aí? Que eu vou matar? Eu já matei esta carbona. Oh, trai, anda cá. Trai, anda cá. Olha, vais aprender hoje. Os herbívoros também são à luta. Faz mal, é um arranhão. Então, este amarelo. Dionísio, já perguntaste ao teu pai se podes vir jogar? Hoje não. E amanhã? Oi. Sem ver. E amanhã, podes?
Eu já vou ver. Só aqui. Ver aqui. O que é preciso para fazer? Não é muita coisa. É fabricador, ok. Deixa eu ver o que é que andava aqui a dizer. Amanhã é um novo dia. Mas achas que podes ou não? Ah, sabes que ias perder. O que é que eu podia fazer aqui em cima? Como é que vais te Fabricator, roubar pois. a área com E isto? ó, pá. Fabricator. Depois aqui. Até aqui. O segundo gol foi desde as notícias. Baús. Então, o Sim, que é mas a que achas de falta era fazer o para os gajos. Fabricator? Duras O Gabriel fabricação. pisou outro gajo e a falta Então, para o cimento Benfica. consigo, cristal consigo, fósforo consigo, petróleo consigo. Ah, já consigo fazer, vou já fazer. Gabriel. Olha, cristal até já está aqui, tudo é mesmo há bacanas. Ah, para não Cimento falar que no já tem último 1010. o jogador do Marítimo toca com o joelho, chuta a bola e bate na mão do Vertonghen e o árbitro assinala a falta para o Benfica porque o árbitro tocou no joelho. Ok, fósforo, fósforo. Foi na... Ora aqui. Eu sei, aqui é o. Olha, fico já. O lago é tipo sempre a seguir este rio e depois Então, viras olha, à direita. vê isto que eu te vou mandar, João. Olha, vou até abrir um. Oh, pois é, olha. Obrigado por me. Não. Mano, isto é um clipe da televisão, não quer dizer que seja do Sporting. Couro, preciso muito de couro, a sério. Só ver Olha, que vou horas lá que ao ele está Caveira e ao está vivo. solto. Vou lá ao Caveira e está solto. Mas acho que é aquele fértil aí. Eu estou onde? Eu estou aqui para a direita. Pois. Na face puto. Isto é Está tudo bem. varado. É o Corinthians, quer dizer, a quem, João? Zé, mas eu não sigo esta página. Isto foi João, uma como é coisa. que se chama? Como é que se chama, João? Eu mandei para o Cavani, estás onde? Não, mas diz um lá a tu, João. A cartilha do colo. O que quer dizer a cartilha que eu sou, Arthur? Imagina, estou a dizer o vídeo, vai ver o vídeo e tu percebes. João, já viste o vídeo? Sei que já viste o vídeo, o que é que achaste? João, o que é que achaste? Do vídeo que eu te mandei?
Ah! Não, o pé do outro gajo está no chão, parado, quando ele o pisa. E depois o gajo levanta-se quando o gajo o pisa. Opa, não inventes, João, não venhas com desculpas. Era falta e pronto. Não faz mal, mano. Vocês me tinham ganhar, não. Sim, claro. Então, ele pisou. O Gabriel pisou antes dele ter. Antes de. Então achas que ele puxou-lhe o pé antes dele o ter pisado? Mandei para o Cavanitazão. Vai lá ver. Eita. E não faz mal, que eu também não sei se aquilo não era penalti, se eu o semelhinho. Então só estou a dizer. Então é falta do Benfica. Ah, não inventes, mano. Então. Então, vê quem é que. Se ele quer. Se o Gabriel pisa primeiro ou ele puxa depois. Vá, diz-me. Se é o Gabriel que pisa primeiro ou é o outro. Depois dele pisar. Não, olha a boca dele. Olha a boca dele. Olha a boca dele. Nuno, que mais fizeste então? Fiz esta parte. Não, não. Olha, já fiz aqui um mapa de guerra, está carregado. Sim. Vou ter aqui a acabar estes baús agora deste lado. E vou agora fazer aqui uma coisa. Ah, o doido e cruzado bom. No quê? Sim, nós não vamos falar que nós... isso aí dá perfeitamente para ver que... Para não falar daquele no último minuto que o jogador do Marítimo toca com o joelho e ele assinala a volta. Não, ele tocou na bola, vês? Ele tocou na bola com o joelho. Oh burro, não entrou no jogador. E o árbitro assinalou a mão. Oh puto, está calado. Oh. Aí está aqui um gajo. Está algum clube a jogar agora? Já vou levar a rede. O Leicester perdeu com o Fulham. Eu estava a ver ali a parte final. Ainda marcaram um, estão a perder a gente. O Ivan Cavaleiro até marcou um golinhas. Não é boleadeira. Só está a meter um meio. O quê? Eu mando mais tarde. Até porque ele tinha. Também não é amanhã. Está calado. E não está na taça da liga? Estás um bocado.
Ah, verde, mano, foi. Ah. Veja os comentários que é porque eu tenho medo de coisa. Ah, não, não demorei, ainda não demorei, só demorei. Por que cai? Mas vai. Ah, já consegui desbloquear. Agora eu queria fazê-lo, mas agora. Cai, o. Estás a falar do Werner? O Werner é bom, mano. O Werner é as 3 de skills. A única cena que não faz é que não tem a vírgula. Eu faço as tesouras na mesma, que é aquela que é o que está mais OP na minha opinião. É que nem a croqueta, nem o elástico. Pois não é, para mim é mais até as tesouras. Aquilo orienta-te logo. Rocha. Mano, juro, não sei onde é que tá. Bem, vou avançar com o que eu quero fazer. Esse gajo na Twitch. Vamos. Eu quero que esse puto perca. Tem mania, cara. Porque ele é gay. Que é o mongrão. Gandarto, deve ser um dos teus youtubers do Fortnite. Estás aí. Não sou um viciadinho do Fortnite como tu, Open Play. Não andei a jogar edits e edits. Mas como és o Arthur, o caraças, não estou, não vejo. Tu não conheces ninguém. Tu só conheces cenas dos jogos. Que lá saber dos gajos de jogos. Não, estás aí, há não conheço o Mugral como se ele tem quantos seguidores? Nem 100 mil deve ter. Mas ele é português. Mas esse não é americano. Estás a fazer? Não é só porque eu ouvi o gajo. Ouvi tipo um. Está bem, se ele é inglês, porque é que eu tenho que saber é que é normal, aquele? Normalmente, ou estás a usar um dragão. Ou estás a usar um paraquedas? Não é dos Estados Unidos, é inglês e não precisas de saber, eu nunca disse, tinhas de saber quem é que ele era. Eu nunca disse, eu nunca disse que tu eras um Arturo. Ih, pais, João a confrontar. Está bem, mas eu não disse, és um Arturo, não sei o quê. Não sabes que é o que é, sei. Pois, está calado. É pá, está calado.
estás a inventar a cena. É, não sei que é o mongralzinho. Streamer de Fortnite de inglês. Mas eu não disse que tu eras um Arturo, oh, puto estúpido. Foi há quanto tempo então? Mas sabes que o Arthur é uma palavra coisa, não? É da Arthur. Mas não. O Arthur não é uma. Quer dizer, era uma palavra que já estava. Não fui nada, pá. Primeiro tinha sido o Afonso. E ah, né? E segundo, o. Os gajos já sabiam mais ou menos o sentido. Já era considerado como cromo, Arthur. Só que ninguém. Quê? Sim, foi. É, porque usavam com o outro Arthur desde 2005. Quê? Achas que o Arthur é partido aí? E ah, vocês falavam bem dele? Ah, o Arthur e o Vasco Batista. Os gamandos. Mas achas que o Arthur é sobre eles? Não, sei, mas Arthur, tu falavas bem deles, então podes dizer que tu baseado nisso. Não, acho. Estavas a dizer, surgiu do nada. Oh, gordo, não, está calado, não tomas bem deles. Há 5 dias, como a tua mãe diz. A Portugal e o peixe ainda te chama. O informe, há boa gente que. Já, era uma chipada. E ah, né? Matei os passos. Não só. Também é coxo. E ah, né? O gajo ali a jogar com o olho todo inchado. Bagas roxas, Pedro. Esta coisa é para encher cargas. Cargas. Esse também deu a dar pau ou faz bosta. Dá tipo cargas ou. Ora aí, puta, isso não deseja a ninguém. É só horrível. Eu nem considerava aquilo um passo. Foi uma desmarcação para o outro gajo, pá. Quer dizer, já foi um triângulo, estou a ver tipo o passo. Imagina que o outro gajo já estava a correr para ali, o gajo já sabia que o Otamendi ia fazer aquela. Pois o Otamendi vingou-se, toma lá, pumba. Pumba, cabeçada dos cortes. Cabeçada a Zidane, talas. Zidane é que as Júnior, cabeçadas têm sido cada vez utilizadas. Pode que? Ele já teve alguma vez sem jogar futebol? Ah? Sei sim, pode voltar a não jogar futebol. Então pode voltar, quer dizer que já. Sei. Ele disse que pode não voltar a jogar futebol. Ah, não sei, pode não voltar a jogar futebol. Eu não sei. Foi o que eu disse. Eu disse que esse coisa do Jiménez podia ser o último jogo dele. E o peixe disse: ah, achas? Não, tu disseste que ele podia morrer. Não vale a pena, peixe. Tira a clipe então. Já foi ontem.
foi ontem, foi quando no jogo do. Eu disse, eu depois disse assim, ah, mas oh peixe, o lembro de dizer assim, ah, não, eu assim, talvez não te lembres daquele gajo do Benfica. E houve um gajo do Benfica que também acabou a Eu sei, carreira. mas esse morreu em campo. Não, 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 não! Acabou a carreira porque se lesionou. O Ah, Matateus estava a pensar ou o a falar que é? daquele que morreu. Oh, já, João, Isto é já houve algum o jogador grupo do que Benfica jogou que era o no Open. Matateus ou alguma coisa assim? Algum gajo do Benfica que se chamava Matateus ou. Não sei. Alguma coisa parecida. Mano, então é um nome parecido. Calma, olha, a câmera disse alguma coisa. Não. Hehe, trolha. Já temos o Bruno na nossa voz. Ah, eu não acredito. Eu estava a ganhar aos 89-2-1 e aos 90 mais 1 perdi 3-2. Oh, mano, este jogo é tão mau. Tão mau. Tão mau. Olha aí. Que não, não é. Ou sou eu ou é o puto. Rafiki. Eu não sei o nome do gajo. Estava a tentar ver, mas olha. Não dá para ouvir o João. Porquê? Estão aqui a dizer que não dá para te ouvir. O câmara. Ah. Porquê que não deixas? Quem é que está a ouvir isso? Não está. Ele está a ver a minha live. Olha a câmera, estou aqui a fazer um farmzinho de madeira. É lá, mandaram aí dupla mensagem. Yeah, eu sei, ele não deve. Yeah, ele disse que não permitia partida. Aí, mano. Câmara, agora vou ver se faço gasolina para. Aí, Zé, como é que se obtém. Como é que se tem gemazo? Nós temos algumas gemazo. Temos duas, mas é preciso de 20 gemazo. É lixado. É lixado 20 gemas azul. Ai, Lori. Ui, Lori, o que é que tá feito tu? O que é que me está a spamar? Ratos rolantes. Ah, ok. Obrigado, Rodrigo. Quando cai do céu. E há também. Aí há ratos rolantes. Nem eu. Aí, ratos rolantes não há aqui pé. Ao pé, pelo menos. Que eu saiba. Olha, Nisso, eu depois de ratos rolantes que eu apanho, eles depois vêm atrás de mim. Os miúdos. Viste? Ah, nas zonas interiores. Para a direita há gemas. Sim, mas. Oh, que dizem, para apanhar gemas mesmo, tipo de picareta, só dá aqui nesta zona as verdes ou as azuis também há. Ah, pá, pá.
ver. Na zona azul do APB. Na zona Vocês azul, vão o está quê, as Rocket? coordenadas ou não sabes? Ou está? Deixa-me só fazer aqui uma coisa muito importante. Eu vou fazer um muro agora. Ok, Diniz, então deixa lá ver, eu ainda não vi nada. Já estou aqui a apontar para o mapa. Ok, eu vi quando fui apanhar na era para a direita à frente do rio. Ok, câmara, deixa lá ver o que é que eu conheço. Segues os rios e eles provavelmente te levarão à zona azul. Ok, então vá, primeiro, vou seguir aqui a parte do câmara. Eu vi quando fui apanhar a bandeira para a direita à frente do rio, ok. Afonso, vai direito. Bastião, mas viu azul ou viu só verde? Porque verde acho que não é preciso, precisa dar um. Ou em terceira pessoa, que é melhor. Já agora. Mais ou menos, mas precisas de pico de escalada. Ok, ok. Mas antes, tipo, vamos saber se esta coisa, se a câmera me disse a verdade. Assim, verde. Ah, verde eu não preciso, bestial. Ok, então vá. Câmera, então do início, 40-40, mas preciso de pico de escalada, ok. Para lá do rio. Ah, ok. Ok, de ti. Havia bons portinguistas a revelar com ele no outro dia. O que é esse gajo? Ah, é o tripeiro. Já é o tripeiro. Ah, gema. Olha, Sebastião, gema. Ah, não, eu acho que tenho aqui. Ui, isto é importante. Olha, estão a ver isto. Vou formar, anda lá rápido. Ai, coisas. Irmãos terra. Give me. Elas estão todas a cair aqui. Toda a madeira, olha. Não apanhei nenhuma. Bem, Genésio, então, mas tens a certeza que há lá para lá para pois. Já agora vou deixar isto aqui. Então, olha, já voltei rápido. Mano, há aqui uma gaja que meteu assim um tweet. Gajo literalmente mijam e não limpou a pizza. Foda-se, mano, porquê? Oh, mano. Literalmente mijam e não limpou a pizza. Foda-se, mano, porquê? Sei lá, uma gaja qualquer, puto Sonic. Metam lá o Toddy em vez do Otamendi. Sonic.
Voltei câmara, voltei de início. E voltei ao resto das pessoas. Então vá. Precisas mais que. Vai para a esquerda. Ai, mas é para a esquerda? Ixi, calma lá. Aí é para a esquerda, há carquinhos e há a festa toda de início. Olá a todos, estou aqui com uma fala. Mas achas que eu tento? Quero que partilhe a live, Sebastião. Pois corre! Corro! É isso? É a minha salvação. Olha. Corre. Olha lá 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 lá. Olha lá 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 lá. Olha, eu vou acreditar em si. Não leves grande luta. Então vá. Eu não vou levar nada, sinceramente. Vá. Vou deixar isto. Mano, o DR é muito mau. Isto. Ah, posso levar isto, vou deixar isto. Isto. Ah, e vou levar o resto, com esta eu posso fazer bem, tudo. Que, às vezes, preciso de quantas coisas? Quantas destas coisas? Ai, ai. Que é que a culpa não é esta? Quantas destas coisas? Ah, o Alex Tales e o Van Vistanga são melhores do que os dois, mano. O Alex Zell no último jogo não jogou nada. Dois. Mas dois já garantem ou levava é. Três para garantir? Não, mas três já Luke Shaw. É muito. A cena com o Luke Shaw também não é assim tão mal. Mas muito também muito. O Lula então, Zell. Ok. Vá, vamos lá à aventura. Mano, a cena com o Martial, por... vocês acham... Garante, dois já garante. Martial às vezes tinha cenas boas. Pois é, mas melhor. O gajo carrega aquilo. Quer dizer, no último jogo por acaso até falhou, mas é verdade. Mas eu tenho. E ah, né? Como é que um gajo acerta tantas vezes? Olha a festa toda aqui. Olha a festa toda aqui, gostam? Mano, aquele rei é que okay, é pato contra ver, oh. Pato contra pato. Isto aqui é só meterem estes gajos. É o Maguire. Oh, Sarcos, venham lá. Não, venham o do canto. Tá anda, anda lá, anda, estás com medo? Isso, anda. Agora fazem isto. Sim, o livro eu percebo agora. O canto, a bola vai... No primeiro então, posto, com medo? E é, o gajo é. Não sai. Então, ó, tem aqui. Fiquem com os tegos. O Campbell não era do United, era do Arsenal. Dois. Olha eles, olha eles, olha a festa toda. Agora este tego vai para ali, bora. Grande festa. O Vidic, era o Vidic, jogava. E já morreram. Sabe que eu vi boa gajo? Inglês a dizer que o Vidic era mil vezes melhor do que os o amigos, Van Dijk. É assim que se resolvem as coisas. Chamam os outros. Estou a dizer o Vidic. Que eles tratam disso. Estava a falar do Vinícius. Toma lá. O cara não fica. Vocês perderam o Vinícius, posso aí fora ao Vidic. Ok, meus amigos. Ele também marcou. Ah, eu também, Sebastião, eu também só vou fazer agora. Espero que hoje não jogou assim tão mal, acho que. Sebastião, eu também só vou fazer agora, fico descansado. Sei, ainda não mas fiz, não é só vou fazer agora. Hoje não jogou assim tão mal. Corre, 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 corre.
Ia Zé, olhava um cara aqui em desalfa. Ok. Agora não posso ver nada. Eu não posso ver nada, Zé. Olha ali um cara que desalfa. Pausas, vá, mostra rápido. Não quero ver pausas. Não quero ver pausas depois disso. Ah. Olha, estão a ver isto? Anda daí. Eu acho que a croqueta não é assim tão óbvia. Vai, o Stego trata dele. Então vá, Dionísio, já, opa, já cheguei até aqui, que já é uma sorte. Oh, Afonso. Oh, mano, esquece. Ai, oh, Zé. Zé, tu vais de mal a pior, desculpa lá que te diga. Segue o rio. Se eu gosto de croquete, tio. Ganda rosto, ele croquete de chocolate. Tu já és. Tu és uma comédia. Oh, Zé. Caiu, já foi. Zé, espera bem que não, Fónix, que nojo. O Bruno era que é muito fácil. Ai, mano, esquece. Não, mano. Estou todo largado. Ei, eu morri estupidamente, que nojo. Ah, eu vou lá buscar o loot. Ah, juro. Ei, que estúpido que eu morri, como é que eu... Triângulo com o guarda-redes, pelo sair. Ai, mano. Ui, Fertile Lake, 2, 3. Deixa, vocês não estão a ver o que é que acabou. Vou tentar respawnar já assim. Não, eu vou respawnar na cama e vou correr. O que é que eu vou fazer? Eu vou é fazer flechas e vou matar estes dois. Mas nunca mais vou em terceira pessoa. Eu vou em terceira pessoa e eu tenho de mirar mais para a direita. O Davi Santos Sanchez apanhou o Lozen em forma. Oh, mano. És, não entendeste nada, homem. Faz. Sim, sim. Sim, para apanhar o Lozen em forma. Tem 95? Sim, mas eu não tenho o 95, o 85 em forma, tenho 83. Bem, eu vou lá. Não estou. Eu estou a falar do Davi Santos Sanchez. Não, ele também tem o Afonso Davis na equipa, mas eu estou a falar do Davi Santos Sanchez. Pois, mano, e apanhou o Lozen em forma, deste jogo. E há bocado saí com o triângulo, o meu guarda-redes estava parado. Tipo, a correr para fora do campo. A correr para fora do campo. Mas o meu comando está bom, mano. Eu carrego no treino da boa e o gajo não saiu, ficou parado assim. Onde é que ficou o Leicester? Perdeu 2-1. Quem? O Leicester? O Leicester perdeu. Ai, eu tava... preciso de levar. A cena é que eles estavam a perder 2-0, marcaram uns 85. O Barnes, assistência do Vardizinho, meu puto. Depois ainda podiam ter marcado, mas. Qual de vocês é que joga melhor, o Bruno ou... Pensava que o João era o melhor de vocês todos. Mas o João é mau cão.
Sim, eu sou o melhor daí. Não, não é pisca-pisca. Não há pisca no meio. Agora, se dissermos que o Bruno é o melhor, então pisca-pisca. E mais do que duas vezes. Mas é fixe. Oh, Nuno, está-me a cheirar a desumildade. Ah, eu sou mentiroso. E o Bruno? E o Bruno é que está a falar. Vamos lá ver. Ouviram? O Bruno é que está a falar e está a dizer que as pessoas são mentirosas. Não, que o Rafa não joga. Ah, isso é o Rafa diz para tu te sentires melhor. E não disse, já agora. És mentiroso mais uma vez. Só se disse que jogas melhor do que ele no. No dia de neve. A dia de neve deve jogar melhor. Ah, jogas melhor que ele no Richa. É capaz também. Ah, no Richa, sim, tu jogas melhor que eu. Ah, em todos os modos extra. Ah, ok, sim, é capaz. Richa, basquete, dia de neve, shot. Agora nos que importam, aí não se pode dizer o mesmo. Então o outro já fugiu. Fugiu? É cagão. Oh, tá a Quem é que vais fugir. meter? O Messi? Tá a fugir. Não, eu vou com você. Toma, Ah, agora já eu não vou-te lixar. falho, puto estúpido. Mano, Agora vocês são levas mais lixados. Eu não jogo paus. com ninguém porque sou. Paus. Paus. Gostas? Sim, eu não quero estragar. Eu não vou tornar com vocês, né? Vou estragar o torneio todo. Ah não, não fui descer a pessoa. Então Dionísio, já estou aqui, mas Zé. Porquê que o Denizinho não vem à play? Porque ele não pode estar de castigo. Que ele fez? Teve a nega? Não, acho que partiu o comando. O Claro. que é que tu achas? Não, mas vocês acham qual comando é que acham que foi? Da PS4? Não, foi o comando do coisa da televisão, para aumentar o som e trocar o canal. Então ele tipo dobrou o comando. Tipo, ele tinha o comando e deitou toda a sua raiva e dobrou. Parou de funcionar. Que ele usa, acho eu. Eu acho que foi isso. Corre, negada! Ai, eu sei o que é que vou fazer agora. Anda, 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 rápido, rápido, rápido. Rápido! Anda, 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 anda. Manada. Ok, Tá, mas ele a Dionísio. seguir vai comigo e com o Bruno. Estou a seguir o rio. Ah, não, privada não. Dionísio, diz aí coisas. Dionísio, tell me. Vocês Os deviam amigos, resolver quando não têm os a vossos certeza problemas. que ganham, fazem isto. Afonso, vai. Afonso. Aí Bruno está a Zé! dizer Anda, que é Stego, isso. eu acredito em ti. Stego, eu sei que já estou a pedir muito. Então, mas é para X1 com ele. Anda, venham, Ah, venham. então vai. Stego, Stego, olha os teus amigos. Show, show, boa Ah, sorte. e está a gerar a finagem. Desculpa aí, Stego. É pelo um bem maior.
Não, a cena é que eu não estou a gozar, ao Afonso. Então estás a dizer, ah, eu não vou porque não lhe Pá, quero eu vou usar humilhar. isto Que aqui. é isso? Dionísio, conta-me. Ah, eu não, eu preferia ter a mania do que o meu filho morresse. Eu só sei que o Afonso me finou no X1, pobre. Diz aí. Eu vou, Zé, vira à direita. Que é aqui? Não, tu é que és meu filho. Para o X1, cobra. Sim, ok, então já estou aqui. Tá bem, então vai acabar o meu jogo. Estou nos 88, calma. Bote, mano. Mas ao longo o quê? Contaste aí no teu motozinho de carreira do PES? Tua frente. Ok. Pois não, eu não peço. Tu Vou é que pedes para aqui. Jogar. Calma, não quero arriscar. Ah, mano. Quanto é que abaixo vou sofrer gol agora? Ah, calma, calma. Acho que vou perder outro jogo aos 92. Ah, não. Ele foi rematado fora da área, eu acho que foi burro. Anda. Vai, eu acabei. Rápido! Au! Cão. Dionísio, eu já estou numa zona que ainda estou a gostar nada. Olha, estou todo borrado. Dionísio! Aí não. Oh Zé. Já estou todo borrado. Olha a câmara já agora, isto é coisa dos... Dionísio, tens de me dizer mais coisas, é. Eu já estou todo borrado. É que eu não volto Mas para casa. Tá, ai, é aquilo ali. Eu disse. É ir sempre em frente. Ah, eu. Ei, vi. Ó, Afonso, e que tal convidaste? É hoje ou amanhã? E se me convidaste? Vá, ah, estás bem. Estás bem, ok, sempre é fraco. Grande para aceitar. Que é isto? Diz-me aí, o que é isto? Otamendi parece um bolo, velho. Print em cada jogo, central volta em. Diz-me aí, o que é isto? Eu vou mudar de carro. Metal. O que é que fiz? Ah, isto é aquelas pedras de metal. Ah, já vi. Ok, são aquelas pedras. O que é aquilo? Oh Zé. Vou deixar a brincar. Ai Zé, já estou. Já me estou a meter em caminhos que não gosto. Oh Dionísio. Não me dizes nada disto. Isto é tudo metal. Estou ao meio de um tornado. E o Dionísio, e agora diz-me aí o melhor sítio onde não tenha nada. Quero ter-me aí.
ganhar de fato. Olha, o qual é? O Afonso está a ter a... O Bruno está a ter a... Não é esta, qual é? Está a ter, só vais com os mais fracos. Não sei se quer. Aí ele disse que leva mais com os mais. Esta pista é toda marada. Havia um tronco. Pois, mas está aqui um tronco. Mas entra por essa e... Calma, já sei, vou por aqui. Acham que vá por este zipline? Isto é um zipline. Não, agora... Olha para mim. Olha a minha câmera. Eu virei para a direita. Olha para acham mim. Que deixa aqui? Eu pensava que estava no jogo. Não lá marcou o gol. Não tem grandeza. Deixe por aqui e digam isso, faz favor. Que eu. Vai, ok. Aí a Zé. Aí a Zé, olha para isso. Depois mandou aquele jump. Ah, o meu carro está a virar de novo. Acham que vá aqui? Como é que ele só já não está aí? Não, pois não. Olha o meu ping, olha o meu ping. Aí está ali um basilisco, estou lixado. Onde é que eu me estou a meter, meus amigos? Vá, cruzei, é só marcar. Cruzei. Zé, olha, digo-vos já, se o basilisco me vê... Eu borro-me todo. Ai, olha o Megalossauro. Ai, olha o Megalossauro, Zé. Já sei, ó, vejam esta ideia. Um gajo chega aqui. Toma lá. Não quer tirar uma coisa. Agora traz o gajo para aqui. Cabeça, meus amigos. Ah, bem que o gajo caiu. Deve ter caído, não? Ele está invisível. Não sabem como é que eu faço com o basilisco? Oh Dionísio, dá para lhe acertar. Oh Dionísio, diz-me aí se dá para lhe acertar. Aqui. Dá para lhe acertar quando ele está no chão. Ou não? Não dá. Aí já me estão a sair gajo da live. Não dá. Dionísio. Ai, já. Acabei de dizer, acho que sim. Vamos confiar, né, Sebastião? Aí, Zé.
Oh, digam-me aí, acham que ele me consegue ver? Então, mas não são estas, são quais? Mas digam-me só, acham que ele me consegue ver daqui? Não, pois não. Não, meu puto. Tenho 0 pontos. Ora meu ping, ora meu ping, ora meu ping. Nem que seu Afonso, és muito mal. Ele continua ali. Não basta eu carregar a equipe, ainda faz isto. Quero só carregar duas vezes no chão. Aí o gajo é mestre. Zezo, eu estou todo bugado. Deixa. Não. Eu sou bem mau nestas bolas que vêm de costas. Olha! Ah, eu ia fazer eu só carreguei duas vezes no X. Aí a Zé base já daqui. Ah! Que é isto? Olha o meu ping, mano. Eu estou com 80, 70 de ping e está a tremer, mano. Ah! Ok, 10, trabalho concluído. Quem é para trás? Agora é chegar a casa. Bem, fizemos isto tudo, agora é voltar. Deixa. Bem, estamos bem na partida, se continuarmos assim, ganhamos. É só aguentar mais 3 minutos. Pois, um pedra dava mesmo muito jeito, cara. Burrei. Base. Olha, venham para aqui, estou protegido. Zés, burrei agora. Quanto com uma. Peraí, defendi. Eu vou. Ó Zé. Continua aí. Calma lá que eu vou receber isto. Mano, não é muito fácil para ti. Atrás.
Tens de respirar, mas é o cara que tens aqui. Isto é festa toda, pá! Estou todo lagado, mano. Para mim, mano. Ora agora. De onde é que eu estou a ir? Onde é que eu me fui meter, meus amigos? Eu não consigo sequer... Onde é que eu fui me meter, meus amigos? Olha para mim, tu hipótese de sempre lá não. Olha para aqui, olha para isto. Eu estava por baixo da bola, eu fui parar. Não consegui. Como é que eu não toquei na bola? Oh caramba! Olha onde é que eu estou metido. Ó oh, Sarco! Olha, estou com 50 Olha, Sarco, queres que eu te diga o que é que tu vais fazer comigo? Vai dar uma curva, pá! E para onde é que eu vou? Ah não, carreguei mal um X. Olha o meu ping agora, está igual ao teu. Daqui é nada. Pois, agora já foi a mesma coisa. Então, Zé... Gostas de jogar um torneio após coisas? Estás maluca? Eu já estava aí ali, tranquilo, olha para mim. Tranquilão. Aí, Zé, ganda lá. Calma, Flor, não sei se é assim, Joãozinho. Eu vou, Inha, mano. Mystic Reaper. O gajo a dizer... Olha, câmara, lembras-te do gajo? Ele a dizer que não é alfa. E ele a dizer que não é alfa. Aí, Zé, está aqui, temos aqui com. Tirei. Competência. Já. Tirei. Deixa, deixa. Nós não vamos jogar de puxado porque nós somos. Que aparecer na tela alguém. E eu já não. Ó oh, João, está calado. Está bem, minha mãe. E esse é termos de terra quando estou na água, a sério. Vai por cima pelo mundo. Joãozinho, está-me só a aparecer notificações, não vai agitar o dia, sabe? Vá, agora para lá. O Curião está a falar, deixa-me alterar. Curião, já estás mais calmo? Cento e 28, olha o profit do raio. Oh mano, a sério, juro. É que já estou bem triste, tipo, estás a ver, né? Vocês, onde é que era a minha base?
É por aqui, não é? Ah, isto é bem injusto. Pá, digam-me, é por aqui, por este rio, não é? Ai, é que trai a ordem, mano. Eu não vou jogar assim, esquece. 20-40. Olha lá para isto, eu nunca na minha vida faria isto. Pois, eu, já é por aqui, porque eu tenho que dar a volta. Aí. Ah! Ai, a ganda golomite, Sony. Foi grande gol, mano. Sem comentários, hoje é festa. Festa. Ah. Eu não, vou pela água. Ah, o peixe. Pronto, ah, já me lixei. Vês? A cena que o Afonso sabe que... Oh mano, que é isto, Bruno? Corre, Zês! Ai, a Zê. Como é que o já Bruno fui. Faz isto, mano? Fónix. Vai, eu quero desistir, então vou meter. Como é que se mete a desistir? Então é para ver. Ai, o mano, King esquece, eu estou todo perdido. Com... Eu vou por aqui. O Afonso. Olha, sai, ó. Ganda desculpa, Afonso, ganda... O Afonso sabe que vai perder, mano. O Afonso sabe que vai perder, mano. Eu já me estou a meter em caminhos que não quero. O Afonso joga muito, o Bruno joga melhor que tu, Afonso, tens de admitir. Era por ali, mano. Oh. Oh. Não, o primeiro não contou. É até aos três. O primeiro não contou. O primeiro não contou, o primeiro não contou. Oh, é até aos três, o Afonso está a ganhar 2-0. Está 1-0. Está 2, está 2. Olha. Gol de Kiko. Dois. Não, mas isto aqui era gol. Aquele ali era gol do coito, não era gol. A cena não é essa, a cena é que o Afonso se, ele disse, vou brincar, logo mal marcou o gol para dizer que se perdesse. Ah! Epá, foi que estava a brincar. Como é que ele faz isto? Não, dois igual. Ah, então o teu primeiro também não. Ah, o Bruno joga. O Bruno está-lhe a dar uma capa. Olha, olha. Dionísio, eu vou confiar em ti. 20-40. Tchau. Ah, o Bruno ganhou 3-2, o Bruno ganhou 3-2, estava a perder 2-0.
Não, tá bem, Nini, tá bem, oh, vá, Ganda, nada, é vai ver igual, não quando fazes eu mal. morri, eu tive que spawnar. Deixa estar. Deixa estar. Deixa-os vir. João, deixa-os vir. Vai lá. Eu e para a tua equipa só te vou. Só te vou. Olha, este é o Alpha Carquinhos. Não, foco. Eu marco. Tô com zor. Tá, tá. Só sei que o Afonso perdeu 3-2 no X. Olhem. Bolo! Isto é muito fácil. Que é isto, pá? Câmara, eu tenho um plano. Olha, era aqui em 30, 50. Câmara, eu tenho um plano. Eu vou lá, pego num gancho, faço um gancho agora. Faço tipo aqui uma vez. X1 já nem tenho tal. Bem, tudo tem o seu tempo. Olha, Afonso, o Bruno está a TP em um X1 com o inventário todo em jogo. Não, e perdeste. Então, porque é que ele vai jogar outra vez? E vai apostar o inventário todo. Ei, ó, oh, peixe, pensava que tu usavas QI, mano. Esquece, peixe. Ah, então? Pensava que tu eras mais esperto, peixe. Como é que é? Ei, ó, peixe. Vamos continuar. Então, então, olha. Pensava que usavas menor a cabeça. Ah. A cena é que, hoje, é que tu, o Afonso está a dizer. Não tem nada. Continuar a não admitir que joga no jogo. Mas o Bruno é a mesma coisa. É por o Bruno isso que eu estou a dizer para eles irem ao X1 ou ao Bula. Não, peixe, tu te admites. Não usaste a cabeça na altura. Olha, quem não apareceu na trela é gay. Tá bem, tá bem. Primeiro a chegar ao... Ah, mas o Afonso vai fazer aquilo que, por exemplo, o Esteves fazia. Aí eu lembro-me do Parreira. Com o Afonso e com o João. Faz o que o Bruno disse. O Esteves e o Parreira assim, ó, já sabem. Quem ganhar tem de dar skin. Depois eles ganharam e eles disseram, ah, não temos V-Bucks. Estás sozinho agora. Câmara, o que eu vou fazer é aqui um ganchinho. Tenho uma oportunidade. Uma.
Pintei. Já acabou uma. Olha, Gigi, mas sou Gigi. Bora. Ah, ainda preciso de fazer. Fizeste qual câmera? Da opinião ou outra? Afonso, a cena é que tu estás aí, mas tu sabes que estás a perder, então estás a brincar, mano. Deixa lá de brincar, não tenhas medo de perder, eu admito quando... Ai, Afonso. Oh, Bruno, tu contra o João, tu não jogas nada, oh Bruno. A comparar com o João e com o Rafa. Só ver que coisa que a câmera fez, opinião. Ya, eu também vou fazer a opinião, câmera. É quantas palavras, câmera? Aí a basilisco. O puto tá ali. Oh mano, esquece, eu não consigo coisa. Eu não consigo ir ao meu loot. Ele tem lá tudo. Tô com muitos maluco. Epá, eu tô com uma sorte, esquece. Eu vou-te contar, eu vou-te contar. Oh mano, e o basilisco mete-se ali. Oh mano, esquece. Eu não fiz isto para nada. Já sei o que é que faço. Vou ter que meter os gajos todos à fight. Oh, sabem se o basilisco que selvagem anda à fight com o... Não devia ter descido.
tão puto. Anda aí, cão. Anda aí, segue-me. Puto estúpido. Agora não vens. Agora onde é que o gajo se meteu? Morreu. Ai, está ali no cantinho. Então calma lá. Ora. Ok, quer ver isto? Anda lá, anda lá, rapaz. Homem, troféu, bola de ouro, com certeza. Câmara, depois de deixar as coisas em casa, vou bazar que eu preciso fazer o trabalho português e amanhã acordar bem cedinho. Sebastião, se conseguir amanhã, acorde, se acordar cedo, consegue vir e depois assim. Podemos avançar aqui. Você consegue chegar de manhã, Sebastião? Responda aí, por favor. Responda aí se coisa, se tu amanhã podes chegar de manhã, mesmo de manhãzinho. Bastião, então, pode ou não? Amanhã tem de explicação de quê? Tem explicação de quê, Sebastião? Aí a Zé nunca estava à espera de chegar este a casa com isto, Sebastião. Calma, tens explicação? Já respondeu o quê? Deve ser de físico-química, não é? Pois é, pois já sabia. Físico-química para cima deles. Mas vá, calma. Deixa lá só ver aqui uma coisa. Amanhã de manhã, se Deus quiser, deve ser muito difícil. Vamos aqui, vou chegar aqui e fazer isto. Este aqui. Depois vamos buscar eletro. Calma, eletrónico então só tenho aqui embaixo. Ah, não tenho.
Campeão do top. Foi campeão do top 11. Da liga. Vamos. É lá. Já acabou mais uma liga. Fiz dizer que é o químico. Ok. Bem. Sustião. Aprecie estes últimos momentos a ver esta casa. Amanhã já não deve haver casa. Isto o oficial é muito. Está a ver. Uma boa casa. Temos o boss lá fora, o trolha. Trolha, temos tudo aqui. Mesa de ferreiro. Depois também temos a parte de cima que não foi muito anunciada para as pessoas. Mas também dá para ver o quão esforçamos. Depois também temos uma menor vista. A casa assim toda. XPTO de trolha. Nosso boss. Tirar uma selfie, está a ver? Sorriam. Ei, calma, tenho que olhar para ali. A melhor foto. Assim. Depois faço tipo. E o Domenico já voltou ao server, é para me raidar. Olha Sebastião, olha o que é que eu até vou meter aqui. Opções. Sim, de alguém que venha GTA. Please. Sim, mano. Corrida. Eu não vou GTA para aí. Ou guardão. Sim, isso está a escrever. Olha, olha, o Afonso, os Sidemen tiveram 10 milhões. Bateram hoje. Que reis. É o grupo do que é Cyclens, o chat.
Ok, eu vou. Ok, eu vou Discord, Sebastião, então. Bem, foram os bons momentos, hein? Não foram, Sebastião? Bem, é o que há. Uma última vista. Como é que é, se calhar não há? Bem, maltinha, vamos ficar aqui pela live. Eu sei que são muitos os meus seguidores, principalmente. Acho que hoje batemos a nossa meta de likes de 4. Acho que a 4 amanhã já sabem, vamos conseguir 5. Eu adiciono lá a minha conta secundária e nós conseguimos. Mas agora vou terminar os vídeos à Yoshi Gamer. Calma. Wait a moment. Wait a moment. E vou terminar exatamente como ele termina. Ok, olha o Covid. E assim, ainda me estão a vir, gajos, ainda a ver. Olha, quem é que entrou na live? Quem é que entrou na live? É que eu vou sair agora. Terminar agora. Calma, acho que não dá para trazer o teu corpo para lá. Já não dá. Ah, mas quem entrou na live? Ah, Dionísio, eu vou bazar agora. Olha, Dionísio. Epá, o caminho até cá foi uma choriçada, até podes ver na live. Foi basilisco, carquinhos alfa, é a vida toda. Mas consegui trazer. E ó, e agora vou terminar com o meu jogador preferido de Ark e pro player, mais pro player que o Kisco. Só que esse cara aqui ainda precisa upar. Eu tenho que fazer mais missões para pegar mais elementos e outras coisas. E eu acho que até domar outros dinos aí pra gente garantir a nossa sobrevivência por aqui, antes de ir pra um próximo bioma. Calma. Pessoal, temos que guardar isso com muito carinho. A gente tá no nível 149, ok? Bom. Só que esse cara aqui ainda precisa upar. Eu tenho que fazer mais missões pra pegar mais elementos e outras coisas. E eu acho que até domar outros dinos pra gente garantir a nossa sobrevivência por aqui, antes de ir pro próximo bioma. Beleza? Então é isso, gente. Eu vou ficando por aqui, ó. Laicão aí, tamo Ai, que junto. droga. Aquele abraço, valeu. Fui, é Fui. nóis. É nóis.